Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Caros irmãs e irmãos em Jesus Cristo, sejam bem-vindos a esta nossa celebração, nesse lindo domingo, domingo dia da ressurreição do Senhor. Com toda a alegria dos cristãos, queremos participar nesta celebração, agradecer todos os dons recebidos, que recebemos constantemente, e pedir as forças para viver sempre como bons cristãos, como bons irmãos, como bons filhos de Deus. Neste tempo solene da Páscoa, invoquemos, irmãos caríssimos, a Deus nosso Pai, para que este rito de aspersão reavive em nós a graça do batismo, por meio do qual participamos na morte redentora de Cristo, a fim de ressuscitar com Ele para a vida nova. Deus Criador, que na água e no Espírito Santo destes forma ao homem e ao universo. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, Senhor. Cristo, que do vosso lado aberto na cruz fizestes brotar os sacramentos da salvação. Glória a vós, Senhor. Espírito Santo, que da fonte batismal da Igreja nos fizeste renascer como novas criaturas. Deus Onipotente, nos purifique dos pecados e, pela celebração da Eucaristia, nos torne dignos de participar na mesa do seu reino. Amém. Glória a Deus nas alturas. Amados, glória a Deus.
piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estáis à direita do Pai, tende piedade. Oremos. Senhor nosso Deus, que nos enviastes o Salvador e nos fizestes vossos filhos adoptivos, atendei com paternal bondade as nossas súplicas e concedei que pela nossa fé em Cristo, alcancemos a verdadeira liberdade e a herança eterna. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, Saulo chegou a Jerusalém e procurava juntar-se aos discípulos. Mas todos o temiam, por não acreditarem que fosse discípulo. Então Barnabé tomou-o consigo, levou-o aos apóstolos e contou-lhe como Saulo no caminho tinha visto o Senhor, que lhe tinha falado e como em Damasco tinha pregado com firmeza em nome de Jesus. A partir desse dia, Saulo ficou com eles em Jerusalém e falava com firmeza no nome do Senhor. Conversava e discutia também com os helenistas, mas estes procuravam dar-lhe a morte. Ao saberem disto, os irmãos levaram-no para Cesareia e fizeram-no seguir para Tarso. Entretanto, a Igreja gozava de paz por toda a Judeia, Galileia e Samaria, edificando-se e vivendo no temor do Senhor, e ia crescendo com a assistência do Espírito Santo. Palavra do Senhor.
minha promessa na presença dos vossos fiéis. Os pobres hão de comer e serão saciados. Louvarão o Senhor os que o procuram. Vivam para sempre os seus corações. Leitura da primeira epístola de São João. Meus filhos, não amemos com palavras e com a língua, mas com obras e em verdade. Deste modo, saberemos que somos da verdade e tranquilizaremos o nosso coração diante de Deus, porque se o nosso coração nos acusar, Deus é maior que o nosso coração e conhece todas as coisas. Caríssimos, se o coração não nos acusa, tenhamos confiança diante de Deus e receberemos dele tudo o que lhe pedirmos, porque cumprimos os seus mandamentos e fazemos o que lhe é agradável. É este o seu mandamento:
acreditar no nome do seu Filho, Jesus Cristo, e amar-nos uns aos outros como Ele nos mandou. Quem observa os seus mandamentos permanece em Deus e Deus nele. E sabemos que permanece em nós pelo Espírito que nos concedeu. Palavra do Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: Eu sou a verdadeira vide, e meu Pai é o agricultor. Ele corta todo o ramo que está em mim e não dá fruto, e limpa todo aquele que dá fruto, para que dê ainda mais fruto. Vós já estáis limpos por causa da palavra que vos anunciei. Permanecei em mim, e eu permanecerei em vós. Como o ramo não pode dar fruto por si mesmo, se não permanecer na videira, assim também vós, se não permanecerdes em mim. Eu sou a videira, vós sois os ramos. Se alguém permanece em mim e eu nele, esse dá muito fruto, porque sem mim nada podeis fazer. Se alguém não permanece em mim, será lançado fora como o ramo e secará. Esses ramos apanham-nos, lançam-nos ao fogo e eles ardem. Se permanecerdes em mim e as minhas palavras permanecerem em vós, pedireis o que quiserdes, e ser-vos-á concedido. A glória de meu Pai é que deis muito fruto. Então vos tornareis meus discípulos. Palavra da salvação. Caros irmãs e irmãos aqui presentes e todos que nos assistem por internet, pelos meios de comunicação, acabamos de ouvir um bonito fragmento do Evangelho de São João, no qual o Senhor Jesus chama a si mesmo de videira e a nós os ramos. Assim, em uma
imagem muito simples e ao mesmo tempo significativa, ele mostra a essência da vida do cristão, ou seja, de todo aquele que se identifica com Cristo e o considera como seu Senhor e amigo. Só quem permanece em união com Cristo não desfalece, mas vive plenamente e na vida e no mundo realiza-se como uma pessoa feliz. Para compreender bem a imagem apresentada pelas palavras de Jesus, devemos dirigir o nosso olhar para a Igreja. Quando tocamos o seu mistério, missão e mensagem, percebemos que os verdadeiros amigos do Salvador, nós nos tornamos só na comunidade dos fiéis. A Igreja é o corpo de Cristo, corpo místico. Quando recebemos o sacramento do batismo, tornamo-nos membros dessa comunidade, comunidade de filhos de Deus. Então, usando a linguagem do Evangelho de hoje, cada batizado é como um ramo que é enxertado na Igreja, faz parte do corpo de Jesus e tira dele as forças vitais, o seu desenvolvimento espiritual, as inspirações de Deus. A palavra de Deus que ouvimos hoje é uma excelente oportunidade para refletirmos brevemente sobre a essência da Igreja. Lembrar as quatro verdades básicas sobre esta comunidade dos fiéis que estamos nós construindo junto com outros irmãos do nosso lado. Tudo por meio, que começou por meio do sacramento de batismo. Primeira afirmação, que a Igreja é instituída por próprio Cristo. É o seu corpo, como já dissemos. Nenhum homem inventou a Igreja, nenhum homem criou a Igreja. Deus quis, assim que a nossa redenção, nossa salvação acontecesse na Igreja, por meio da Igreja e graças à Igreja, que é, repetimos mais uma vez, a comunidade dos fiéis. Celebramos os sacramentos pelos quais o Senhor está sempre presente no meio de nós. A Igreja não é só o Papa, os bispos, padres, religiosos e outros ministros e catequistas. Quem vê assim a Igreja está muito errado. Porque todos nós, cada um de nós, sem exceção, batizado, faz parte da Igreja. Esta verdade, em vista das palavras do Evangelho de Jesus sobre a videira, deve ser muito aprofundada e pronunciada com muita força. Somos videira, juntos, e cada um de nós somos como ramos. A Igreja na Terra é formada e construída por pessoas. Nela, sabemos todos, somos todos pecadores. Somos pecadores, mas lutamos dentro dessa comunidade para conseguir santidade. Tentamos viver cada vez melhor. Muitas vezes caímos, mas ajudando-nos mutuamente, nos levantamos para ir adiante no caminho traçado por Jesus Cristo nos Evangelhos.
Esta é a verdade essencial. Nós nos mutuamente ajudamos de conquistar a vida em plenitude. Outra verdade que vale a pena lembrar, que a Igreja é santa. Nós somos pecadores, como cada um, como pessoa, mas como comunidade somos santos, porque essa Igreja, essa comunidade é continuamente santificada e guiada pelo Espírito Santo. Constantemente nos aperfeiçoamos na fé, nos educamos, conduzimos-nos cada vez melhor, conhecemos o Evangelho e as verdades de Deus. Portanto, quando falamos sobre a amizade com Jesus, devemos falar sobre a nossa vida na Igreja e reconsiderar essas palavras que às vezes dizemos que Deus, sim, Igreja, não. Porque essas palavras é uma simplificação muito prejudicial e injusta para todos nós. Estamos sempre convidados a redescobrir a beleza da Igreja, que nos dá os sucos vitais, como essa vinha, as forças necessárias dos que tanto precisamos para manter um relacionamento vivo com nosso amigo Jesus. E não só teorético, mas de verdade. Santos sacramentos, proclamação e explicação das verdades da fé, várias possibilidades de desenvolvimento da nossa própria espiritualidade em vários grupos, movimentos e associações, construindo comunidade paroquial na qual podemos participar e partilhar os mesmos valores. São estes os sucos vivificantes da nossa vida de fé. São a força, o poder que não deixam-nos murchar, até mesmo quando sofremos, quando somos submetidos ao sofrimento, às provações, às dificuldades, às cruzes da vida. Voltemos à Igreja, porque ela é nossa casa. Ela é o corpo de Cristo na terra. Rezemos por toda a comunidade e todas as comunidades de fé liderada pelo Papa, pelos bispos. Rezemos para que a Igreja purifique-se constantemente, se regenere, para que nela possamos encontrar sempre o nosso lugar. Primeiro, pela prática da fé, isto é, pelo fortalecimento constante da amizade com Cristo, e depois pelo compromisso fecundo como testemunho da fé, da bondade, da misericórdia, do amor, da vida que nós podemos dar ao mundo. Professemos a nossa fé. Creio em só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra,
de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos, Deus de Deus, luz da luz, verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, oficial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus, encarnou pelo Espírito Santo da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos. Padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e como Pai e o Filho é adorado e glorificado, Ele que falou para os profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados, e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs, unidos aos cristãos, cristãos de toda a terra, oremos a Jesus ressuscitado para que dê muitos pastores à sua Igreja. O Senhor Jesus, que disseste hoje no Evangelho, permanecei em mim e eu permanecerei em vós, sabendo que Ele não nos engana, digamos e cantemos cheios de esperança. Por todos os fiéis da Santa Igreja, para que permaneçam unidos a Jesus e deem frutos para a glória de Deus Pai, oremos. Iluminai, Senhor, a vossa Igreja. Por aqueles que proclamam o Evangelho e procuram levá-lo a toda a parte, para que aumente o número dos que os ouvem, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Por todas as mães, para que, à semelhança da Virgem de Nazaré, sejam testemunhas do amor fiel e fecundo no seio das famílias, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Pelos pais cristãos e pelos seus filhos, para que creiam em Jesus e no que Ele disse e se amem uns aos outros em verdade. Oremos. Iluminai, Senhor, pelas comunidades das Irmãs Contemplativas, para que louvem sem cessar o nosso Deus e Jesus as escute e multiplique, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Por todos nós aqui reunidos em Assembleia, para que a ceia do Senhor que celebramos nos recorde que sem Ele nada podemos, oremos. Iluminai, Senhor, a terra inteira. Senhor nosso Deus, que conheceis a vinha que somos e cuidais dela como bom agricultor, fazei-nos permanecer unidos a Cristo e produzir muitos frutos em seu nome.
Ele que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Orai, irmãos, para que o meu e o vosso sacrifício seja aceito por Deus, Pai Todo-Poderoso. Senhor nosso Deus, que pela admirável permuta de dons neste sacrifício nos fazeis participar na comunhão convosco, único e sumo bem, concedei-nos que, conhecendo a vossa verdade, demos testemunho dela na prática das boas obras. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever e nossa salvação que sempre vos louvemos, mas com maior solenidade neste tempo em que Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Pela oblação do seu corpo na cruz, levou à plenitude os sacrifícios antigos. E entregando-se a vós pela nossa salvação, tornou-se ele mesmo o sacerdote, o altar e o cordeiro. Por isso, na plenitude da alegria pascal, exultam os homens por toda a terra. E como os anjos e os santos, proclamam a vossa glória, cantando numa só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana, hosana, hosana nas alturas.
vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos, santificai esses dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu-o aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação e vos damos graças porque nos admitistes a vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Antônio e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna, como a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto, e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação,
enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus, como Pai, na unidade do Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. O corpo de Cristo. Na deslocação para comungar, todos devem guardar a distância de segurança. A Sagrada Comunhão será distribuída apenas na mão. Thank you.
toda a vara que está em mim e não dá fruto, e limpa aquela que eu dou para que dê mais fruto. Eu sou a verdadeira vida. Aleluia.
Oremos. Protegei, Senhor, o vosso povo que saciastes nestes divinos mistérios e fazei-nos passar da antiga condição do pecado à vida nova da graça. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Irmãos e irmãs, vamos preparar-nos todos para a adoração ao Santíssimo Sacramento. Assim como fizeram os santos pastorinhos e a irmã Lúcia com o anjo, que, de rosto por terra, adoraram a Jesus presente na hóstia consagrada. Em profundo silêncio, de pé ou de joelhos ou de outra forma que for cómoda, façamos agora a adoração ao Senhor. Ele está presente, realmente, vivo, no meio de nós. Com as mesmas palavras que os pastorinhos usavam para rezar e para adorar o Senhor, com fé e devoção, cantemos nós também. Juntos, rezemos a segunda oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que ele mesmo é ofendido, e pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Em silêncio, adoremos o Senhor. Deus está aqui. Em silêncio, adoremos. Diante do Senhor Jesus, aqui presente diante de nós no sacramento da Eucaristia, façamos um ato de fé sincera
e deixemos que Ele nos olhe e penetre no mais fundo do nosso coração. Como São Francisco Marto, tenhamos gosto em estar com este Jesus escondido, para o acolher em nós, o adorar e consolar, para interceder por todos e acolher a sua paz. E no silêncio desta tarde, digamos-lhe: Senhor, fica conosco, porque muitas vezes também parece que a noite vai caindo nas nossas vidas e ficamos com medo. Entra na nossa casa, aquece o nosso coração e revela a cada um de nós o teu desígnio sobre o nosso presente e sobre o nosso futuro. Entra em nossa casa e parte sempre de novo o pão, para te reconhecermos vivo na Eucaristia com que nos alimentas e nos ofereces em cada dia o pão da vida eterna. Concede a cada um de nós que se alimenta deste pão santo a graça de sempre corrermos até junto dos nossos irmãos, levando-lhes os dons da tua caridade e o feliz anúncio: vi o Senhor ressuscitado. Amém. Deus está aqui. Em profundo silêncio, adoremos o Senhor. Nós te damos graças, nosso Pai, pela vida e pela sabedoria que nos revelastes em Jesus Cristo, teu servo. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Nós te damos graças, nosso Pai, pela nossa salvação que realizastes no mistério pascal de Jesus Cristo, teu Filho. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Nós te damos graças, nosso Pai, que aqui nos reúnes no nome do teu Filho, para celebrar a memória da sua Páscoa, aguardando em jubilosa esperança o dia que não tem fim. Bendito seja Deus, aleluia. Bendito seja Deus, aleluia. Lembra-te, Senhor, da tua Igreja,
livra-a de todo o mal e torna-a perfeita no teu amor. Reúne-a dos quatro ventos, santificando-a no teu reino, para que para ela preparaste, porque teu é o poder e a glória pelos séculos. Amém. Deus está aqui, Deus está escondido no Santíssimo Sacramento, como dizia São Francisco Marto. Deus está aqui. Em silêncio, adoremos o Senhor. O Senhor ressuscitou, o Senhor é a videira que nos dá a vida. Adoremos o Senhor vivo e ressuscitado e cheios de alegria, cantemos.
Irmãos caríssimos, ao Senhor Jesus, que na Eucaristia se tornou nosso pão da vida, elevemos a nossa oração confiante, cantando. Transfigura a vida da Igreja. Santifica os ministros do altar. Guia as decisões dos governantes. Enche de caridade e misericórdia o coração dos crentes. Converta a mente e o coração dos pecadores. Inunda de graça as crianças e os jovens. Guarda a fidelidade dos esposos. Abençoa todas as mães. Reanima o coração dos desesperados. Enche da tua força os cristãos perseguidos e os refugiados. Cura todos os doentes. Acolhe na tua misericórdia os que morreram. Senhor Jesus, que vos aproximais de nós no mistério da Eucaristia, renovai em nós a vossa fidelidade, acolhei a nossa súplica e preenchei-nos com a vossa presença consoladora, vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. Amém. Irmãos e irmãs, inclinados ou de joelhos, preparemo-nos para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Oremos. Deus Todo-Poderoso e Eterno, iluminai os nossos corações com a luz da fé e aquecei-os como fogo do vosso amor, para que adoremos sempre em espírito e verdade
aquele a quem reconhecemos neste sacramento, como nosso Deus e Senhor. Que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Aclamemos a uma só voz. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus. Bendito o seu sagradíssimo coração. Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito, bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima, bendita a sua Santa Imaculada Conceição, bendita a sua gloriosa Assunção, bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe, bendito São José, seu castíssimo esposo, bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Como disse o Santo Padre, o Papa Francisco, quando esteve aqui no santuário, temos Mãe. Vamos saudar esta Mãe com a alegria da Páscoa, neste dia em que recordamos todas as Mães. A Santa Virgem é verdadeiramente nossa Mãe, por isso, antes de terminarmos a nossa oração desta tarde, saudemo-la cantando. Regina Celi, a todos vós desejamos um bom final de dia, ide em paz e o Senhor vos acompanhe.